Fala pessoal, venho apresentar hoje mais um lindo caminhão disponível para venda aqui em nossa loja. Estou com Mercedes-Benz Atego. Esse é um 2426 de ano 2022. Caminhão completo, muito novo mesmo. Essa versão com a cabine estendida. Ele está no chassi, medindo 8,5 metros de comprimento. Calçado de pneus, todos eles em um ótimo estado. E todos Michelin, uma das melhores marcas do mercado, aliás. Pronto aí para receber o implemento de sua necessidade. Apenas instalar em cima e trabalhar. Possui ainda todos os selos no chassi. Nunca pintado. Vou mostrar um pouco do interior para vocês. Caminhão que não possui detalhes. Na entrada de portas, bancos, tudo original. Mercedes, modelo Concha. Vou entrar aqui e mostrar mais para vocês. Caminhão bem espaçoso internamente. Possui o câmbio de 6 velocidades e reduzido. Ar-condicionado, freio motor. Computador de bordo, mexendo aqui para vocês, bem completo também. Ele possui apenas 106 mil quilômetros. Volante escamoteável, caminhão de primeira mesmo, pronto para receber um implemento e trabalhar. Então convido vocês para passar aqui em nossa loja, conferir de perto esse lindo caminhão truque. Eu já entro em contato com os nossos vendedores e vamos passar mais detalhes para vocês. Até o próximo vídeo.